Opa, e aí pessoal, beleza? Voltei aqui com o episódio número 7 de Piano Tiles, ou Piano Tiles, sei lá. Música número 7, Wending March. Essa música aqui, ó. Aí está, pessoal. 1.325 pontos nessa música. Próximo episódio, a música Two Tigers. Por hoje é só, pessoal. Valeu, falou e até a próxima. Fui!